Nasci na cabana do pai Tomás. Aqui é um aglomerado que se junta para se ajudar. O povo pobre, ele se vira. Tudo que a gente conquistou foi pelo orçamento participativo. Centro de Saúde Vila Imperial foi construído. Não tinha rua na cabana. Hoje não tem nada dentro da comunidade. A gente tem problema com enchente na região. Tudo que a gente conquistou com a democracia participativa, a gente perdeu nos últimos governos. Então, assim, nós estamos abandonados do poder público. É difícil não se sentir abandonada, né, Lúcia? Sem presidente, sem governador, sem prefeitura, para dar uma resposta para o povo da cabana, da Serra, do Taquaril. Nós vamos retomar o projeto popular e participativo, onde você e o povo de BH é que decidem o seu futuro.